myself at all times, really my commands all the time. So know the elbows to the head, watch the back of the head. Touch gloves now. Best of luck to both of you. Bye. You ready? You ready? Get up! Pra ser melhor, pode vir qualquer uma lutar comigo que eu tô preparada. Você é a rainha do Japão, porque esse público merece. É o berço das artes marciais. Esse público respeita o fã. Eu amando lutar no Japão. E foi bom que eu tenha apanhado um pouco para eu sentir como é bom o valor da vitória. Essa vitória hoje vai pro meu pai, que sempre sonhou que eu estivesse aqui. Pai, eu te amo. Obrigado aos meus técnicos. Obrigado aos meus mestres e quem acreditou em mim. E você é melhor do mundo no MMA. Pode vir quem quiser. Japão, a gente vai dominar o mundo. やはりこの日本の、MMA は最高のものでして、日本のファンも最高のファンだと思います。
ですから私はこれからこの先ですね日本の女王になりますそして今日の勝利を私の父に捧げますありがとうありがとう uma sensação diferente, totalmente diferente. Eu acho que a adrenalina me consumiu um pouco. Normal, uma estreia para um público tão grande, um evento tão grande, mas foi bom ter tomado aquele knockdown ali e voltado para saber que não é fácil esse novo esporte na minha vida. Então, eu acho que ter voltado e conseguido vencer foi o melhor. Adrenalina. それでまあ初っ端から KO を食らってしまったんですね。でも逆にそれを食らったからこそ目が覚めたというか。Congrats, girl. Thank you. Congrats. Thank you. Thank you. Thank you so much. Good experience for me. Thank you very much. Thank you. We did something. I know. Made history together. Thank you. Thank you. Sorry. Thank you. The majority of the fucking KO. I'm not trying to say that you make you feel good, but you did a fucking great job. For 3 months, never being in MMA. What you know, you can't be hard on yourself. Can't, we're proud of you. Great, you did great. I swear to God, I'm what I want you to do is take that